Redentor dele? Supplies are starting to run low, just so you know. That's top notch.
finished this batch. We can sell it when you like. So, what shall we create? Now, we have a batch ready for shipment, okay? I can trust you, I know. You are not like the rest, monteur, tricheur. But when I give a batch to you, I know you will guard it with your life. You will not let a little thing like a barrage of bullets get in your way, huh? When I tell you these are valuable customers, you will look after every last jug. So, they are yours. Allez-y. Thank you.
success. I have some ideas. Bien, a fair price. Yes, this is a good flavor. Now, all it needs is some time. A plus tard. Thank you.
Deus. I'm gonna get free. You watch.
Oh, what the hell? Treacherous whore! Bounties go in the cell. Go over yonder. Done deal.
Porto dos Ladrões. Fodeu. Tática usar dentro do Porto dos Ladrões. Longe pra caramba também. Jurava que essa caçadora era de Black Water. Deixa eu dar uma caçada aqui. Nossa, o cara é muito, muito em cima, cara. Ixi, encolhe a cabeça, velho. Difícil acertar. Será? Não, você. Você? Aí, é isso, cara. Porra. Vai, pisca você. Aê. Não consegui nem virar. Porra. Dá certo esse bicho hoje. Nossa. Como eu detesto caçar esse bicho. Cara, é isso só, velho. Por que será que lá em Amadir tá uma caçada aqui, cara?
coisas sem sentido. Ai, ai. Cara, vai dar ruim isso aqui, velho. Não, cara. Minha única chance é deixar fora da cidade. Para aí. Beleza. I'm just waiting for a job worthy of my talent to come along. Your end is near. I'll let you. Make you regret this, you dumb piece of shit. Ah, good lord. 10 minutes. Tá fugindo? Tá nada, tá aqui também. Dessa vez não deu tão ruim. I'm done here. Acaba aí que já é a sua vez. Vai fugir não, meu amigo. Filho da puta. Eu tava correndo pro lado errado. E era seu cavalo, otário. Gonna hell. Boa. Vou te levar pra justiça. Não adianta correr. Jesus! No! Untie me now, you piece of shit! Já era! Sakes.
Damn it, of course this happens to me again. Make you real sorry.
cara. Sei que eu tô interrompido por material. Just to make it snappy. Sorry, I'm a couple of brandies deep. Hey, one day I'll have to tell you about the 1,000-pound alligator I wrestled. No, it didn't actually happen, but it's a good story. Dun dun dun. What? Onde, cara, é complicado, hein? Longe pra caramba. Nossa, tinha até esquecido que tinha um bicho aqui. Supplies are looking healthy right now. Longe, longe, longe. Pro sudoeste. Ao sudeste. Sudeste. Tinha um shine aqui. De novo. Mas não é chato pra fazer isso. Cara, como é que... Por que eu tiro na cobra pra ela não ferrar, hein? Maluco. Calma aqui, ó. Calma, vem cá. Ué, mamãe e o filhote. Caguei.
invited you over, huh? This is just what I needed. Now feel free to help yourself to those supplies. Muito obrigado. Assumi tudo. Não. Isso aqui não. Quer dizer, os dois não. Eu acho. Supplies are good. I'm a happy man. Vamos lá, cadê o outro? Ó. Que bom, que bola. Muito bom. What the fuck? Supplies are looking healthy right now. Beautiful. Oh, errei o tiro. Começou a errei o tiro porque ele morreu. Instantâneo. Tá faltando mais outros. Aqui já foi. Uma pura lista. Aham. Uso florestas.
ótimo. Nossa, cara, eu não consigo ver com eles. Bom, vamos lá no brejinho. Não matou não, né? Isso aqui, né? Sei, cara, parece que tem pouco coelho no jogo. Coelho. Não é coelho, se fosse coelho já tinha corrido. Esse cara, olha só, cara, não tem coelhos. Uns passarinhos. Nossa, tô seguindo também. Cadê seu irmão? Tem que eu vou estar por aqui. Ai, foda aqui, se ele correu, eu nem vi. Aqui ó, correu. Pegamos balestrado de novo. Vai, tem algo correndo aqui. Putz, fudeu. Ah, nossa, aqui eu já tinha pego, eu acho. Vamos ver. Eu... É. Tô com muito. Hey, what's happening? Cousin! Cousin! Where am I going? Where am I going?
Ah, parei ela. Cara. Ué. Caraca, não valeu por quê? Não, a missão não era parar a carroça? Ai, rio floresta. Ah, esses gambá também são, velho. Tem muitas amostras. Nunca fotografei um coelho. Ai, que vacilo, cara. Os gambazinhos também são. Desculpa por tempo. Atropela o do chifrudo. Oh, tá longe, hein? Sabia que você era bom. Cara, completou. Pegar a última então. Ferrovia.
que é essa? Ei. Barão da ferrovia? Será que... Nossa, tomara que não tenha sido aquela chata, velho. Ah, meu Deus, aí é, tá. Tirar pra quê, cara? É pro vagão. É impossível chegar no vagão, cara. É impossível. Olha lá. Tá um aqui pra... Aí tem um cara muito ruim aqui, velho. Porra, mano. Ah, é muito chato, cara. Em vez dos caras aí atrás do vagão, eles ficam se matando, velho. Ah. Nossa, isso é sortudo, mano. Ah, vou conseguir. Vou conseguir. Ele pulou, velho. Ai, velho! Olha o cavalo, filho da puta. Ai, é, pô, velho, no cavalo, velho, seja mais leal. Ei, que caralho, velho. É só por você ter sido ligado. Aí. Ah, velho, essa é muito chata. Por que eu entrei nessa, mano? Nossa, que horror.
fio. É, mas os caras agora fodeu, né? Porra. Não tá assim também não, né? Caramba, vamos? Ah, velho, sério? Ele tá aqui no meu lado. Tá lá o caranguejo. Tava por aqui. Morrendo, velho. Lerda. Fora dos limites. Ah, que tosqueira essa missão. É, pô, 3 minutos ainda, cara. Os cavalos tudo caído aqui. Nossa, que isso? Velho, tremedeira da porra. Nossa. Ah, pensei que eu tava sem, cara. Mais um aqui. Ah, cavalo. Ah, é difícil. Pula, diabo! Fica na boa aí, velho. Fica na boa. Caralho, caiu fora.
mais fácil correr, tá? Ah, vai, vai, vai. Ah, velho. Você pegou três, você se defende, cara. Não tem o que fazer. Ah. Tá explicado porque a gente conseguiu ficar level baixo. Fazendo, ah, tá.
Oh, I can tell you're going to be trouble. Vai dar uma volta aí. Qual é? Tá vendo, né? Já visto um servo aqui. Deixa eu ver se eu li certo. Porra, como dá trampo isso aqui, velho. Vem daqui, returned. Was the creature as majestic as promised? Apparently, there's a rare panther out on the prowl. Cara, não mudou ainda. Olha a pantera, mano. You know, I think back to when we first met, and I still can't get over the image of McMillan walking down those stairs with that poor panther slung over his shoulder. How smug and proud he looked, parading a corpse like a badge of honor. Who does that? It's so infuriating. Anyway, I was reminded of this by reports of another panther active around Braithwaite Manor, and he walked up, rare markings and majestic in stature, but very aggressive, I hear. Could you try to locate it and get me a sample before someone inevitably guns it down? Acho que não foi o que eu peguei ontem, não.
Iwakta. Era Iwakta lendária. Ela tava ali, pra que eu tive que fazer isso aqui? Vai, vai, vai. Tava perto, cara. Tô bem. Você é violenta, hein? Não dá nem tempo. Ah, deu tempo. Cadê? Cara, eu tô levando dano ainda. Vai, viado. Sobe, Lela. Sobe. Engraçado que ela só tá me dando. Ai! Vai, viado! Será que é da missão? Meu Deus, que demora! Engraçado, cara. Olha ali. Calma. Calma. Calma, Joe! Meu Deus, velho! O cagão da porra, o bicho tá fugindo. E a pé mesmo, cavalo. Cavalo não gosta. Cadê o meu relógio?
que é outra, cara? Deixa ali. Tá todo bugado ali o negócio ainda. Acho muito difícil ser, velho. Aqui mesmo. Ah, relógio. Cadê o celular? Até a máscara entrou. Achei o celular, peraí. Cavalo, você foi cagão, hein? Esse mechanic aqui é muito chato, cara. Quê? Ah, plantação. Meu Deus, nem foi. Meu amigo. Entendi agora. Sai do mato. Sai do mato. Tiro bem no braço. Ué? Que estranho. Ah, tá.
duvido que o meu shine tá pronto. Caraca, mano. Acabei de fazer isso, né? Não é muito fácil, hein? Ah, meu chapéu? Os outros vêm, mas esses aqui mesmo. Cara. Será que valeu duas? O norte pra cá. Olha lá. Ainda. Falta duas do Moonshine. Cara, eu vou. Deixa eu ver com uma pá. Heranças de família. Para um bando. Vamos lá. Completar alguns. Pô, mas vocês estão em dois, caras. Vocês estão, hein? Porra, fui chutado, cara. Ia fazer mesmo? Bom, mais uma missão de Moonshine.
é chato, mas... Ah não, eu ia... procurar aqui o... herança de família. Com sorte eu consigo fazer duas de uma vez. Bem no meio. Tem outra coisa aqui. Ela deve estar no baú. Também não. Cima da mesa. Uma cenoura. Eu já tava quase lá, né? Hey.
Nossa, esse cavalo é um caranguejo, cara. Disfarçado, não é possível. Seja cagão, seja o que for, mantenha calma, mantenha calma, calma, calma. Você consegue? O que que era? Você quer uma pantera ou um javali? Ah, você tá tenso ainda? Não é possível. Sair daqui. Vamos ver como é que tá o clipe, ó. Podia ter puxado pra cá também, né? Mas é, pô, esse tão bom lugar que ele tá lá.
parado. Não tá parado, cara. Aí eu fui surpreendido. São Denise e seus bicos. Opa. Não tá nesse. Caramba, também não é esse? Vamos ver como é que tá o Bushine então.
have some ideas. Now, we have a batch ready for shipment, okay? I can trust you, I know. You are not like the rest, monteur, tricheur. But when I give a batch to you, I know you will guard it with your life. You will not let a little thing like a barrage of bullets get in your way, huh? When I tell you these are valuable customers, you will look after every last job. Aí, cara. So, they are yours. Allez-y. Valeu, ele não? Celeiro. Que eu sei. Ah, muito obrigado. Quase parado, ele... Nossa, um cavalo pula nessa parte. No meio da rua é, ó. Por quê? Ferrar? Duas, por que não podia ser uma?
bien. That was a good sale. Allons-y. This will put hairs on your face, I guess. Good, yes. Now we allow it to mature, hein? Tirar mais roupas da máquina e eu volto. By the way, I see we have some fresh customers. If I may, buying ingredients for the mash is too expensive at the moment. Perhaps Maggie will have some suggestions, huh? I have looked at the new recipe. Cara, muito chato essa Don Shine. Deixa eu ver se não tem uma outra. C'est parti. Competição. Tônico criado. Mercador nenhuma, cara. Mas os dois são muito chato, cara. Então eles estão aí. Foi todas também. Deixa eu ver se eu tenho 10. Provavelmente não. Será que peixe vale? Então sim, faz essa aqui mesmo. Esse maluco aqui, o arroz é pra doidão, hein? Biotônico potente.
Nem vi que você tinha ficado sem, cara. Supplies are looking healthy right now. Uma, duas. I'll take whatever I can get. Seis. That's top notch. Guess beggars can't be choosers. Oito. Excellent. Thank you. Aba. Oh, caramba. All right, I think you know me. I'm all about playing fair. But at this rate, by the time we get ahead of the competition, I'll be dead in the dirt. So, I thought it might be quicker if we just items who deserve be bar. Tanto chato, eu vi o desafio de atropelar esse. Esse não. Ali não foi dos melhores, né?
Não vai dar bom, velho. Cadê? Ninguém vai contestar mesmo? Well done. You've certainly held up your side of the bargain with the supplies. Good work. Caraca. Thank you.
Joguei bem pouco de banda e muito armado mil. Só tem alguma coisa. Não tem nada. Competitivo. Ah, não é o bison? É o bison? Vou matar rápido. Ah, é o bison, cara. Pô, mas... dando mole assim, velho. Não morreu, hein? Será? Não vou conseguir pegar. Não vou conseguir pegar. Ah, acho que alguém já atirou. Alguém deve ter atirado explosivo nele. Que coisa, hein? Cara ali, ó. Vamos embora, né? Docks are looking good. Very nice. Acho que só falta os três de bando. Competição de pássaros e corrida. Ah, se tivesse alguém aí.
Vamos lá então. E aí, vocês vão puxar alguma coisa? Esse elemento. Caramba, vamos! Oh, véio, sério, mesmo? Olá, vai. Ai, ai. Vou ir pelo caminho aqui para ver se eu consigo mudar minhas cartas. Não, não dá. Né? Ah, é, né, cara? Quando lembramos do quando? No estado inteiro. Do outro lado disso aqui a princípio. Porra, tanto tempo aqui. Vamos lá, cavalinho, se aguenta. Não precisava nada. Thank you.
rapidão, rapidão, rapidão. Aguenta, garota. Se ela estiver vindo pra cá, seria top, hein? Valeu? Sei que você ia se esborrachar. Vambora. Tô pegando os ursos. Os ursos. Mas acho que é uma entrega curta, né, velho? Como é que é o nome? Sanguentic. Nunca que vai dar. Olha que missão foi essa. Thank you.
É, eles não estão fazendo a diária. Hello. Hello. Como é que escreve? É daily. Não é assim que escreve daily, velho. Deixa eu ver como é que escreve isso. You're looking healthy right now. Excellent. Thank you. Vou fazer. Lá, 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 lá. O que eu ia fazer aqui? Ah, é.
Cara, preciso tirar esse negócio da frente aqui. Vamos lá, pô. São duas questzinhas só. Quer dizer, três, né? Deixa eu ver quanto completou dessa aqui. Ó, quase metade, velho. É pouquinho, ó. Não sei, às vezes eu acho que esses gringos têm 13 anos, cara. Nossa. Comunicar através de mensagens. Que mensagens? Porra. Low. Quer dizer, não entendi. O polonês? Ela não é nenhuma dessas? Deixa eu ver. Cadê a chefe? Chefe tá aqui. Eu não posso puxar, cara. Bate no low. Ah, cara. Cara, como é que eu vou explicar isso? Interessa.
Tomara que esse Google saiba o que tá fazendo. Ok, bate-papo. Cara. Dadadadam. Cinquenta e dois mega, tudo isso? Ai, tá pegando aí. Vamos lá. Vamos lá, garotão. Cara, nossa, o que fiada, mano. Ai, que chatice. Deu certo, finalmente.
parecendo um quadrado, né? Man say the peace last forever. I'm with the shotgun and be. Tem que ter paciência com as gringas. Eita.
roubar. Ah, não sei, então deixa eu mudar aqui pro oficial. Ah, não posso. Seu bando. Interessante. Sabia que curva era pequena. Gringa boazinha. Fala igual um índio, né? Nem com o Google Tradutor eu consigo falar direito em inglês. Muito bom. Thank you.
La la. Zumbi. I will not shoot you. Traduzir tudo que ela fala. Para pa. Da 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 da. Caramba, shit. Most likely. Yeah, só falo yes, yes, yes.
I briefly trained as an acrobat in Portugal? I think it's one of the reasons I've stayed so spry. He was a strange man. Claimed to be a mutant. Cara, falando com uma gringa, velho, com a ajuda do Google, tá difícil. Sure. Vambora.
Best 5. Não, não, não. Alonga? Ô, caramba. Alonga. Cara, eu podia falar isso e não gosto de traduzir também, né? Nota 5 pra ela. Ela tá caçando? Tá caçando. Arma errada. Caramba, agora esse bicho corre igual um raio. Cadê? Essa aqui. Ah! Pô, também parece uma tartaruga, velho. É, foi mesmo. Como é que eu vou falar você que sabe pra gringa? Ela me ajudou aqui nas diárias do bando. Retribuição, né, cara? Caramba, fui tão longe assim. Ah, vamos lá, tradutor. You decide. Nossa. É, tá certo. Escrevi certo. For the time being. Que da hora. Vou finalizar essa live.